Olá, graça e paz de Jesus para você. Hoje, o Espírito Santo, Deus que vive em nós. Livro de Caio Fábio de Araújo Filho. Dai e dar-se-vos-á boa medida, recalcada, sacudida, transbordante. Generosamente vos darão, porque com a medida com que tiverdes medido, vos medirão também. Lucas capítulo 6, versículo 38. Este é o princípio de dar e ser dado de volta. Não se aplica exclusivamente a realidades materiais de compartilhar bens, não. Ele é muito mais amplo. É de um princípio espiritual que atinge todos os níveis de relações. O texto ensina que dar é dádiva a si mesmo. A dádiva sempre retorna ao doador. As nossas relações com o Espírito Santo, obedece também ao mesmo princípio espiritual. São de relações de fluxo e refluxo. Por isso, quando falamos em dar, ministrar, em nos deixar transpassar pelo Espírito de Deus, inevitavelmente estamos pensando no que vai além desse fluxo, no refluxo muito maior da graça de Deus sobre a nossa vida. Porque o que o texto nos ensina é algo inteiramente desproporcional. Veja, dai e dá-se-vos-á em exagero, boa medida, sacudida, recalcada, empurrada, socada, transbordante, generosamente vos darão. Dê um pouco, você se surpreenderá com o que irá acontecer. Deixe o fluxo vagar por você, que você verá o suceder inverso da moeda. Você será profundamente impregnado pelo refluxo. Entretanto, neste princípio de dar e receber abundantemente de volta, há uma lei. Trata-se do princípio de renovação constante, ininterrupta no nosso homem interior. Este princípio de fluxo e refluxo opera mediante a renovação. Ele não é absolutamente estático. Quem dá se apropria de uma nova bênção, é invadido por uma nova graça. E eu não vejo como possa haver em nós renovação espiritual sem que haja este círculo. Este círculo, essa rotatividade no dar e do dar-se-vos-á, do fluxo e do refluxo do Espírito Santo no coração. Eu lhe diria que há leis inevitáveis para que isso aconteça. O primeiro princípio é que renovação é necessidade vital. Os pediatras, me perdoem pela anatomia trincada que vou apresentar a respeito. Em algum lugar ali que, quando no ventre da mãe a criança é alimentada através de uma corrente sanguínea, pelos vínculos, o cordão umbilical que leva o sangue à nela circular, né? Contudo, quando ela nasce, uma válvula é fechada dentro dela, de forma que seu próprio sangue possa circular e ir para os alvéolos, onde é oxigenado. É assim, pois que a vida acontece através desse fluxo e refluxo da renovação do sangue, portanto, de vida. Quando a válvula não é fechada, não dando lugar, consequentemente, a que o sangue vá para os alvéolos, a criança fica azul. Isso em razão de não haver sido este renovado, não ter havido fluxo e refluxo. Há cristãos que são como crianças azuis, gente em cuja vida não está havendo renovação, pessoas que só recebem a quem oam a vida inteira internamente, mas não tiveram ainda aquela válvula fechada para que nelas aconteça o milagre da renovação autônoma e uma bênção inerente à vida. Estamos acostumados apenas à relação umbilical, com a igreja, com quem ensina, com o pastor, mas não temos vida em nós mesmos. Nós somos crianças azuis. Renovação é um fenômeno que acontece a quem dá. É o princípio do poço. A água está ali parada inerte, mas comece a tirar e veja o que é que acontece. O de Jacó está lá em Sicar há 4.000 anos. Dele sendo retirado água continuamente pelos séculos dos séculos afora. Até hoje, a água não acaba nunca. A água não acaba nunca. No entanto, não se tire água do poço, ele é capaz de apodrecer. Água nova só vem quando se tira a água
Água nova só vem quando se tira água. Renovação é algo tão vital quanto sua não realidade é mortal. Lembre-se sempre disso. Não renovar-se implica morte. O Mar Morto, lá no sul da Palestina, é a maior depressão da face da Terra. Tem cerca de 400 metros abaixo do nível do Mediterrâneo. E depois que se atinge a folha d'água, ele desce mais 400 metros abaixo da própria folha d'água. O fundo dele está, pois, a 800 metros abaixo do nível do mar. O Mar Morto é geograficamente o lugar mais egoísta do mundo. Por isso é morto. Ele não tem vazante, só tem entrada para receber. Vem do Jordão, desemboca nele. As águas do Jordão derramam-se ali há milênios. Na época em que Deus destruiu Sodoma e Gomorra, no extremo sul, onde hoje é o Mar Morto, houve um terremoto. E as cidades se afundaram e ele cresceu mais alguns quilômetros em virtude do cataclisma e ficou cheio de sal. E como o sal não tem por onde vazar, ele se concentra todinho ali. Por isso é morto, mas não é morto apenas pelo fato de ter sal. No mar, há sal em quantidade imensa, porém ele se movimenta, se agita continuamente, dá demais de si mesmo. Se o Mar Morto tivesse uma saída, o Jordão já teria se encarregado de que suas águas fossem ficando cada dia mais potáveis. Com maior possibilidade de vida, inclusive. Seu problema é indigestão de si mesmo. Ele vive para si em função de si, não tem saídas, não dá para ninguém, apenas recebe e do Jordão. Jesus Cristo é o modelo do fluxo e refluxo do Espírito Santo na vida de um ser humano. No momento, observemos que, em sua vida, o fluxo do Espírito. O fluxo são aquelas saídas do Espírito, aquelas horas nas quais se vaza, se dá, quando a gente se deixa usar. Quando se abre os canais por onde a graça de Deus se derrama para abençoar vidas. Próximo vídeo nós vamos analisar esse fluxo de vida de Jesus através de algumas manifestações da sua existência. Beijo no seu coração. Espírito Santo, o Deus que vive em nós. De Caio Fábio de Araújo Filho.